Vamos lá, um homem de 34 anos, ele fez uma família refém na cidade de Monte Sião. Segundo a polícia militar, o suspeito havia furtado a bolsa de uma mulher e, para se esconder da polícia, ele entrou em uma casa. O homem chegou a abrir o gás e ameaçar colocar fogo no local. Ele estava usando um pedaço de ferro para amedrontar as pessoas. Depois de muita conversa, ele resolveu se entregar. Meu Deus do céu, que situação. Ele abriu gás de cozinha, ameaçou colocar fogo aí nessa residência. Que confusão, hein, Rafael? Que susto para essa família.